As Nossas Raízes, com Suzy Mónica e Manuel Sanches. Aos sábados, entre as 18 e as 21 horas, promovem os nossos artistas. Será que estás pensando em mim? Sentindo o que eu sinto? Este sábado, connosco em estúdio, o cantor Silvério Carvalho, com o seu mais recente trabalho discográfico. Será que choras para dormir?